Queridos amigos e irmãos, continuamos a refletir sobre a encíclica do Papa Francisco, Laudato Si, esta carta pastoral do Papa que nos convida a cuidar bem da casa comum que é a Terra. O Papa fala que a noção de bem comum engloba também as futuras gerações. As crises econômicas internacionais mostraram, de forma atroz, os efeitos nocivos que traz consigo o desconhecimento de um destino comum, do qual não podem ser excluídos aqueles que virão depois de nós. Já não se pode falar de desenvolvimento sustentável sem uma solidariedade entre as gerações. Quando pensamos na situação em que se deixa o planeta às gerações futuras, entramos numa outra lógica, a do dom gratuito que recebemos e comunicamos. Se a Terra nos é dada, não podemos pensar apenas a partir de um critério utilitarista de eficiência e produtividade para lucro individual. Não estamos falando de uma atitude opcional, mas de uma questão essencial de justiça, pois a terra que recebemos pertence também àqueles que virão. E aqui o Papa cita uma frase dos bispos do Portugal que exortaram a assumir este dever de justiça. Eles disseram: o ambiente é o empréstimo que cada geração recebe e deve transmitir à geração seguinte. Uma ecologia integral, diz o Papa, possui esta perspectiva ampla. Que tipo de mundo queremos deixar a quem vai suceder-nos, às crianças que estão crescendo? Esta pergunta não toca apenas o meio ambiente de maneira isolada, porque não se pode pôr a questão de forma fragmentária. Quando nos interrogamos acerca do mundo que queremos deixar, referimos-nos sobretudo à sua orientação geral, ao seu sentido, aos seus valores. Se não pulsa nelas esta pergunta de fundo, diz o Papa, que as nossas preocupações ecológicas certamente não vão conseguir alcançar efeitos importantes. Mas se esta pergunta é posta com coragem, leva-nos inexoravelmente a outras questões muito diretas. Com que finalidade passamos por este mundo? Para que viemos a esta vida? Para que trabalhamos e lutamos? Que necessidade tem de nós esta terra? Por isso, já não basta dizer que devemos preocupar-nos com as gerações futuras. Exige-se ter consciência de que é a nossa própria dignidade que está em jogo. Somos nós os primeiros interessados em deixar um planeta habitável para a humanidade que vai suceder. Trata-se de um drama para nós mesmos, porque isto chama em causa o significado da nossa passagem por esta terra. As previsões catastróficas já não se podem olhar com desprezo e ironia. Às próximas gerações poderíamos deixar demasiadas ruínas, desertos e lixo. O ritmo do consumo, desperdício e alteração do meio ambiente, diz o Papa, superou de tal maneira as possibilidades do planeta que o estilo de vida atual, por ser insustentável, só pode desembocar em catástrofes, como aliás já está acontecendo periodicamente em várias regiões. A atenuação dos efeitos do desequilíbrio atual depende do que fizermos agora, sobretudo se pensarmos na responsabilidade
que nos atribuirão aqueles que deverão suportar as piores consequências. A dificuldade em levar a sério este desafio tem a ver com uma deterioração ética e cultural que acompanha a deterioração ecológica. O homem e a mulher deste mundo pós-moderno correm o risco permanente de se tornar profundamente individualistas. E muitos problemas sociais de hoje estão relacionados com a busca egoísta de uma satisfação imediata, com as crises dos laços familiares e sociais, com as dificuldades em reconhecer o outro. Muitas vezes, há um consumo excessivo e míope dos pais que prejudica os próprios filhos, que sentem cada vez mais dificuldade em comprar casa própria e fundar uma família. Além disso, esta falta de capacidade para pensar seriamente nas futuras gerações está ligada com a nossa incapacidade de alargar o horizonte das nossas preocupações e pensar naqueles que permanecem excluídos do desenvolvimento. Não percamos tempo, diz o Papa, a imaginar os pobres do futuro. É suficiente que recordemos os pobres de hoje, que poucos anos têm para viver nesta terra e não podem continuar a esperar. Por isso, diz o Papa, para além de uma leal solidariedade entre as gerações, é necessário reafirmar a urgente necessidade moral de uma renovada solidariedade entre os indivíduos da mesma geração. O Papa Francisco procurou examinar a situação atual da humanidade, tanto nas brechas do planeta que habitamos, como nas causas mais profundamente humanas da degradação ambiental. Embora esta contemplação da realidade em si mesma já nos indique a necessidade de uma mudança de rumo e sugira algumas ações, procura em seguida delinear grandes percursos de diálogo que nos ajudem a sair da espiral de autodestruição onde estamos afundando. O Papa afirma que desde o meados do século passado e superando muitas dificuldades, foi consolidando a tendência de conceber o planeta como pátria e a humanidade como povo que habita uma casa comum. Um mundo interdependente não significa unicamente compreender que as consequências danosas dos estilos de vida, produção e consumo, afetam a todos, mas, principalmente, procurar que as soluções sejam propostas a partir de uma perspectiva global e não apenas para a defesa dos interesses de alguns países. A interdependência obriga-nos a pensar num único mundo, num projeto comum. Mas a mesma inteligência que foi utilizada para um enorme desenvolvimento tecnológico não consegue, diz o Papa, encontrar formas eficazes de gestão internacional para resolver as graves dificuldades ambientais e sociais. Para enfrentar os problemas de fundo, que não se podem resolver com ações de países isolados, torna-se indispensável um consenso mundial que leve, por exemplo, a programar uma agricultura sustentável e diversificada, desenvolver formas de energia renováveis e pouco poluidoras, fomentar uma maior eficiência energética, promover uma gestão mais adequada dos recursos
florestais e marinhos, garantir a todos o acesso à água potável. O Papa diz que nós sabemos que a tecnologia baseada nos combustíveis fósseis altamente poluentes, sobretudo o carvão, mas também o petróleo e, em menor medida, o gás, deve ser progressivamente e sem demora substituída. Enquanto aguardamos por um amplo desenvolvimento das energias renováveis, que já deveria ter começado, é legítimo optar pelo mal menor ou recorrer a soluções transitórias. Todavia, na comunidade internacional não se consegue suficiente acordo sobre a responsabilidade de quem deve suportar os maiores custos da transição energética. Nas últimas décadas, as questões ambientais deram origem a um amplo debate público que fez crescer na sociedade civil espaços de notável compromisso e generosa dedicação. A política e a indústria reagem com lentidão, longe de estar à altura dos desafios mundiais. E, neste sentido, pode-se dizer que, enquanto a humanidade do período pós-industrial talvez fique recordada como uma das mais irresponsáveis da história, espera-se que a humanidade dos inícios do século XXI possa ser lembrada, diz o Papa, por ter assumido com generosidade as suas graves responsabilidades. Nós não podemos transmitir às futuras gerações uma casa totalmente destruída e desfeita. Daí o compromisso hoje de cada um, de todos os países e da humanidade toda para poder salvar esta casa que o Senhor nos entregou. Que Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.